Parando com óleo. Mordeu, tá bom? E aí, Rael, qual é a preparação aí? Bem, a preparação aqui vai é o peixinho da região, Rio Tapajós, Chaperema. É um peixinho que eu não conhecia, apesar de trabalhar com pescado, mas esse peixinho é uma novidade para mim, no termo, através desse nome. Eu conhecia ele como cará, envolvendo os outros tipos de cará também. Mas esse aqui com o nome Chaperema e comum nessa região do Tapajós, e existe até um festival já sendo preparado para ele. Que vamos fazer através da tradicional piracaia, logo mais na praia aí, para comer ele como se come a piracaia mesmo. Essa ideia, olha só, vocês estão vendo aqui atrás, era fazer um fogo, olha só, fazer um foguinho para a gente colocar mais chaperemas aí para assar uma mini piracaia, que é o peixe assado no braseiro. Os moldes caboclos é o que corresponde a tal piracaia, né? Muito comum aqui na região oeste do Pará. O nosso prato é a tradicional piracaia, que o Tapajós é conhecido por esse momento de, entre amigos, pescar, chegar na beira da praia, fazer a fogueira, colocar aquele peixe realmente ali só tirando as vísceras e colocar no fogo com sal e limão, tucupi, farinha e sal. Esse peixe ele está no espeto, assado na brasa, estilo muquém mesmo. O muquém, na verdade o muquém é uma técnica indígena, onde se coloca em cima, era praticado o fogo e feito um giral de pau a pique, colocado todas as carnes, peixe, tudo em cima daquele giral, com a brasa embaixo, para que aquilo tivesse uma técnica de conservação, assava e defumava ao mesmo tempo. Então ficava ali aquele peixe, aquele produto assado, caça, ave e tudo da cultura indígena, por vários e vários dias. Era uma técnica de conservação onde se praticou, hoje a gente se pratica como se fosse uma técnica de coquição no meio da gastronomia. Esse momento de interior ao longo da minha vida, até vim para a cidade com a idade de 14 anos. Então, para mim, estar hoje, através do convite que tu fizeste para esse momento de praia, comunidade, muito ainda local, isso para mim é reviver tudo aquilo que eu praticamente nasci e me criei fazendo. E aqui é o seguinte, a moda bem cabocla, né? Porque é o seguinte, aqui tem o limão, né? Limão. Aqui tem a farinha, que não pode faltar. Aqui tem o tucupi. E aqui tem, para quem pode, pimenta. E aqui é a famosa chaperema, que é muito comum aqui dessa região. Olha, não é querer falar mal não, viu? Mas isso aqui é bom demais. Cozinheiro falando, é não deixar isso se perder, é não ter medo de oferecer ao turista que chega na nossa cidade uma piracaia, um peixe assado na folha, na brasa, com a farinha, limão e sal. Ou seja, a gente tem que se identificar com aquilo que é nosso.